o som da vida. Escuta o que ela tem para te dizer. Já tentastes tua mente silenciar para escutar o que ela te quer dizer? Será que já pensastes que a vida te fala e que muito tem para te dizer? Qual será a mensagem que ela tanto tenta fazer compreender? Quando choras e gritas por as injustiças em tua vida, já perguntastes a razão? Escutastes e prestaste atenção à resposta que veio? Ou foi só a pergunta que quisestes fazer? Qual é o som que a tua vida tem? É de alegria e de amor, compreensão? Ou será que é só de dor e de reclamação? Escuta bem de novo o que ela está a te dizer. Reflete bem em tudo que está ao teu redor. Sei que ela só quer te mostrar que podes ser feliz. Mas para isso, tem que ser tu a ver o que ela te diz. Se é um não que ouves, será que estás no bom caminho? Escuta tuas dores e tuas feridas. Elas são as portas de entrada para onde a luz entrará para a tua cura, trazendo a transformação ao teu ser. Confia e deixa a vida te guiar. Ela nos mostra que somos infelizes e estamos a prestar mais atenção ao exterior que à voz que vem de nós. Se não estás a fazer o que te faz feliz, para a expansão do teu ser, a vida nunca te poderá dizer de assim continuar. Ela fará tudo enquanto estás aqui para que sejas feliz. Vamos agora de novo o som escutar e dançar nas mais belas melodias que a vida até nós nos faz chegar, alegrando vossos corações, queridos irmãos. O momento é agora. Paz e luz.